Deliciosa receita de brócolis com couve-flor. Essa foi a melhor receita que eu já fiz. Para nossa receita de hoje, aqui eu estou acrescentando 300 gramas de couve-flor, já picadinha, lavada, 300 gramas de brócolis. Ajeitar aqui assim, ó. Vou acrescentar uma colherzinha de sal, ó. E agora eu vou acrescentar água já quente em cima, ó. Agora eu vou ligar nosso fogo e deixar cozinhando, tá? Agora na nossa frigideira já tem manteiga, tá? Aqui eu vou estar acrescentando uma cebola picadinha, ó. E uma cenoura cortadas em rodelas. Aí aqui eu vou estar refogando a cenoura junto com a cebola. Já mostro o ponto pra vocês, tá? Ó, esse aqui é o ponto, tá vendo? Ó, a nossa cenoura já deu uma cozida e a cebola também, ó. Aí agora a gente vai estar reservando. Ó, aqui nosso brócolis e nossa couve-flor já cozinhou por 5 minutinhos, eu vou estar escorrendo, tá? Agora nessa marinex aqui eu vou estar acrescentando o nosso brócolis e nossa couve-flor. Vou acrescentar também a cenoura e a cebola que a gente tinha reservado, ó. E vou misturar. Agora aqui, ó, a gente vai deixar aqui reservado. Vamos para essa próxima parte. Aqui eu vou estar acrescentando a manteiga, ó. Umas 2 colheres de manteiga. Vamos deixar derreter bem. Agora que a nossa manteiga já tá bem derretida, eu vou acrescentar meia xícara de farinha. Vamos misturar bem, ó. Vai virar uma massinha. Agora aqui eu vou estar acrescentando aos poucos meia xícara de caldo de galinha. Não tem que ser aos poucos, tá? A gente vai misturando assim, ó. Eu vou acrescentar o restante, ó. 100 ml de leite. E vou misturar muito bem, até esse creme ficar bem dissolvidinho. Agora que dissolveu bem, ó, ele fica bem ralo. Aí eu vou acrescentar aqui, ó, uma colherzinha de sal e orégano. Orégano é a gosto. Tem gente que gosta muito, tem gente que gosta menos. E vamos continuar misturando até engrossar, tá bom? Ó, esse aqui é o ponto, tá vendo? Vou desligar o nosso fogo e vamos levar pra cá, pra nossa travessa. Vamos jogar o molho, ó, por cima, ó. Agora, ó, depois de misturar tudo, ó, aqui eu vou estar acrescentando queijo mussarela ralado, ó. Por cima e vamos levar para gratinar no forno por 10 minutinhos, tá? Agora a nossa receita aqui já gratinou, ó. Vamos estar servindo aqui. Olha só que maravilha!